Valeu, Enio. Bom dia, pessoal. Bom dia, amigos. Estamos iniciando os nossos trabalhos. O dia é para quem tem coragem, bravo e guerreiro. Bom dia a todos. Saudamos aos amigos presentes à Fazenda Carnaúba. Saúde e boas-vindas a todos de um modo geral. Bom dia aos amigos trabalhadores, bom dia a você que já cuida daqui da fazenda, cuidando, limpando, organizando, e estamos começando um novo dia. Isso é para quem tem coragem, meu camarada, e vamos trabalhar mais um dia de festa, de alegria, começando o dia de da Fazenda Carnaúba. Você sabia que conversa é roubo de tempo às vezes, mas vamos trabalhar, vamos cumprimentar os amigos. Bom dia a você que produz, que cria, a você que começou um novo dia. Olá amigos, olá camaradas, a fazenda agradece a todos. Felicidade, vamos trabalhar, gente. A família Carnaúba vem agradecer a todos que prestigiam mais um grande evento desta forma presencial. Bom dia, Joaquim, bom dia a todos os amigos, as famílias. Isto é um dia de um dos mais bem organizados eventos agropecuários e familiar da América Latina, camarada. Dia D, você comercializa, dia D, você viver amigos, e aqui você aprende. Thank you.
Valeu, pessoal. Até mais tarde. Vamos pegar aqui no serviço agora. 7 horas tem ordem, viu? Bom dia aí, todo mundo. Começou!